No, I'm assuming 28 operações da legião, né? Nos modos semanais, soldado da sorte. Da sorte é um que confirma em diferenciado. Confirma o conhecimento. Espera aí que o meu negócio tá errado. Eu pensei que ia. Be advised, hostile hunter killer drone inbound. Enemy sentry gun has been destroyed. Stealth chopper inbound. This is one of them. Hostile predator missile inbound. Hostile hunter killer drone inbound. Não sei. Atira no cara da frente para ele matar em chão. Zoado, gente. That's what I do. Heads up, team. Enemy UAV spotted. Tango down. Friendly stealth chopper inbound. Friendly swarm activated. Keep on them. We're winning this one. You're hurting. Keep fighting. Enemy down. Zoto job.
Zoou o coreto. Zoado. Isso. Mission accomplished. Good work. Ninguém tá descendo. Show. Tô nem vendo. Já deu abriu. Você que as roupas, soldado mulher, esse peito em destaque, saltado pra fora, gente. Senti nem.